Especial Dark Hershey's Cranberry. 60% de cacau. Mais detalhes logo após a vinheta. Saledeu vai ter me machou. Está topatão. Minasan, ohayou, konnichiwa, konbanwa. Yashiremase, Bichi desu. Gin, gin, gira, gira. Yoroshiku negai shimasu. Vídeo de hoje para amantes de chocolate. Chocolate, chocolate, chocolate. Chocolate com cranberry, 60% cacau especial Dark Hershey, 85 gramas, preço R$7. O chocolate com cranberry em barra, 60% cacau especial Dark, é ideal para todos os amantes de chocolate amargo. Se comer chocolate retarda o envelhecimento, então sou quase imortal. Eu só quero chocolate. Ele pode ser preto, branco, amargo, ao leite ou com qualquer combinação. Sendo com chocolate, tudo fica incrível. Se você faz parte do time de chocolatras, este vídeo é para você, hein? E só de eu falar, já ficou com água na boca, não é mesmo? Chocolates super gostosos e demonstre todo o seu amor por esse doce. E sejam muito bem-vindos ao bordo da Japinha Colorida, amantes de chocolates. A Hershey sempre entrega tudo da mais alta qualidade e com essa linha não iria ser diferente. Informações do produto: um homem generoso com um enorme coração e o grande fundador da Hershey, Milton S. Hershey, que em uma exposição de Chicago, ele descobre a magia de fazer chocolate. Hoje a marca abrange uma variedade de produtos e é muito amada e conhecida no mundo todo. A linha especial Dark da Hershey traz mais cacau aos seus chocolates, deixando eles melhores do que já são. Vamos provar se é bom mesmo? Bora comigo. Deixa eu abrir aqui. Nossa, que cheiro gostoso. Já tô sentindo o cheiro do cranberry. Ó, Pipi, sente o cheiro. Nossa, que aroma. Olha o perfume, Pipi-chan. Ele deixa a gente tontinho, não é? Você já ficou tontinho? Olha o cheirinho do cranberry. Nossa. Cheirinho. Nossa, que perfume é esse? Ai. Vamos experimentar. Vamos degustar. Itadakimasu. Uhul. Olha a barra. Já estou fazendo uma melecagem. Não tem creme nenhum dentro. Normal. Vamos lá. E o cheiro é bom, hein? O cheirinho é bom. Ah, agora é que eu tô vendo aqui, ó. Cranberry aqui dentro. Cor de rosa. Uma barra cremosa. Tô sentindo pedaço de fruta cremosa, crocante e sem aquela doçura que deixa o chocolate enjoativo. Nada melhor que o chocolate com cranberry. 60% de cacau especial Dark Hershey para melhorar seu dia, hein? Vamos ver o que que o editor acha. Ah, nossa!
Delicioso demais. Muito gostoso. Você sente o sabor do cranberry, que pronuncia? Cranberry é muito bom. Chocolate, ele é um pouquinho amargo, mas é gostoso, muito bom. É só 60%. Um chocolate bem assim, levinho. É delicioso! Gostoso pra caramba. Esta combinação é perfeita com um pedacinho de cranberry. Aprovadíssimo! Nossa. É fonte de fibras e de minerais. Muito bom. Minasara, deixa aquele like, se inscreva no canal, ative o sininho para ser notificado quando a gente abaixo. Alguém já experimentou esse especial Dark Hash da com cranberry, 60% de cacau? Ai, que delícia! A doçura está no ponto. Nossa, é bom demais. Imagine o cheiro também, sore deu uma malvada e machuca, Sandia, Cândia, Kempo. Beijo de luz. Até o próximo vídeo. Bye, bye.